Já são horas de começar. Vamos lá começar casa. Mais um episódio. Meus fones sempre essenciais. Como é que estão hoje desse lado? Hoje eu acho que vocês sabem, não é? Assim de letra, qual é o tema de hoje, não é? 3 de abril de 2020 hoje. E o que é que aconteceu a 3 de abril de 2011? Digam lá desse lado. Muito bem. Futebol Clube do Porto, campeão no Estádio da Luz. Faz hoje 9 anos dessa festa. Sem luz, né? No Estádio da Luz, ligaram a rega, foi uma festa à séria, mas vamos falar disto com quem viveu essa festa. Mas antes disso, né? Tenho que aqui chamar o meu companheiro, o meu parceiro do programa, Rui Cerqueira, já está ali prontinho com o seu quadro da Cidade do Porto. Rui, boa tarde. Boa tarde. Hoje é um tema especial. É, e dizias que vamos falar com quem viveu a festa ou com quem nos proporcionou essa festa, mas todos nós vivemos essa festa. Olha, eu particularmente tive a oportunidade de estar naquele balneário, neste dia há Que 9 anos, sortudo, que e sortudo. sinto que foi um dos maiores privilégios que tive na vida, com uma equipa cheia de mística, uma equipa a Porto, e que só assim conseguiu conquistar aquele título e ter, vamos falar disso mais à frente, um mês de abril, que é aquele em que estamos, perfeito. O Porto foi campeão aos 3 dias do mês de abril de Sim. 2011 e os 7 jogos de abril ganhou-os todos. Competições europeias, competições nacionais, campeonato, taça, Liga Europa, foi limpar tudo mesmo. Espetáculo. Queres anunciar o nosso primeiro convidado? Quero, claro, é uma enorme figura dentro e fora do relvado do Futebol Clube do Porto, que os adeptos se habituaram a gostar muito e que hoje nos faz companhia a partir de Montevideo, a É partir do lá. Uruguai, Jorge Futchile. Vamos longe hoje. Fucci, obrigado por estás Boa aqui. tarde, boa tarde, como vocês estão? Tudo bem? Estamos bem, estamos bem. E tu? Tá tudo fechado, não? Com o coronavírus está muito É, eu complicado. sei, pá, eu sei, mas vamos tentar divertir-nos aqui hoje. Tá bem, muito bem, então. Vamos ver, então. Olha, Fucci, queres ser tu a anunciar o nosso segundo convidado? Pronto, posso anunciar, sim. É um jogador com muita raça, um jogador com muita qualidade. Bem, bem. Sim, muita qualidade. E pronto, agora ainda está a jogar, ainda é velhinho, mas tem muito para jogar ainda. Pronto, e quero mandar um abraço a ele, e agora a gente vai saber quem é. Que é Fernando Reyes. É Aí outro está jogador do Porto. Fernando. Aí está. Nosso Aqui jogador do estamos. Porto, Fernandito Reyes. Boa tarde para todos. Ei, Boa Fute, tarde, gostei Fernando. do seu anúncio. Só esse negócio de velhinho aí que eu não gostei muito, pá. Já, há muito tempo eu não falo português, mano. Já me esqueci um pouquinho. Não, mas você fala bem, pô, dá para entender tudo. Sim. Que Ô, lindo, Fernando. voltar a ver este trio, porque o Rui também estava aí dentro do balneário, não é? E Sim, é verdade, estava lá, estava lá. festejava muito também. Ó, Fernando, queres devolver uma apresentação ao Fucci? Não tiveste essa oportunidade. Como é que apresentavas o Fucci? Ah, é fácil apresentar o Fute, jogador de muita raça, de muita qualidade, um jogador inesquecível para o Porto. Com certeza vai estar na história do clube, pelos títulos que ganhou e pela forma que jogava, como se entregava dentro de campo. Né, Fute? Ah, Tamo amor, junto. amor, Fute, isso é uma apresentação, isso é um oh, anúncio, esse tá ligado? é que lindo, que Olha, Rui, vamos lá, será. temos aqui dois craques que, não é, que ajudaram e muito o Futebol Clube Porto a ser campeão nesse ano e noutros. Olha, como é que vamos lançar esta vitória por 2-1 no Estádio da Luz, para começar a comentar isto? Só podemos lançar de uma forma, não é? Épico. Foi um dia épico, porque ser campeão naquele dia, a começar o mês de abril ainda, portanto, a um mês e meio do fim do campeonato, no terreno do rival, um ano depois de ter acontecido
aquilo que todos sabemos, que foi o caso também do Túnel da Luz, que afastou dois jogadores que foram campeões com o Futsi e com o Fernando neste dia, o Hulk e o Saponaro também, foi um momento épico, naturalmente, numa equipa que, tendo muitos jogadores estrangeiros, e temos aqui o exemplo do Fernando e do Futsile, olhamos para eles como portistas e como portugueses e como portuenses, principalmente, na forma de sentir essa vitória há 9 anos. Olha, Futsi, tu já escolheste este jogo como o jogo da tua vida, até num conteúdo que, uma entrevista que deste à Futebol Clube Porto TV. Porquê é que este foi o jogo da tua vida? E eu acho por a tradição que tem, não? O derby, o Porto Benfica. Jogar no estádio do Benfica e ganhar um título e sair campeão ali foi um hecho inédito, histórico, que vai ficar para toda a vida. Vamos lembrar também que o Benfica teve a possibilidade de fazer a mesma coisa e não conseguiu. Sim, é verdade. Por isso, para que acontecesse outra vez a mesma situação, tem que passar muitas coisas e é muito difícil. E nós aproveitamos e ficamos para a história. E ninguém se vai esquecer dessa situação, desse momento, de quando desligaram as luzes e começaram a tirar o água e o rego do campo. E, sim. E a gente a festejar. Foi algo muito que gratificante e vai ficar para toda a nossa vida, não? Olha, Fernando, foi mais divertido marcar esses golos na luz, não é? Não foste tu que os marcaste, mas é como se tivesse sido. Ou foi mais divertido festejar? O que é que foi mais divertido para ti nessa noite? É difícil escolher um. Acho que todos foram marcantes. Mas realmente foi muito marcante você conseguir ganhar o título na luz. E relembrar que a gente conseguiu esse ano ganhar também, fazer uma virada na Taça de Portugal. Sim. E depois jogar contra o Benfica novamente e ganhar, ainda foi mais bonito. Com certeza a gente tá muito feliz por fazer parte dessa linda história que o Porto escreveu, e pronto, é um jogo que ficou marcado. Foram muitos jogos que eu tive em Portugal, e muitos jogos me marcaram, mas com certeza esse está entre os que mais me marcaram. Achas que consegues meter isso no jogo mais marcante na tua carreira de futebol do Porto, ou não? A nível nacional, talvez não internacional, não é? Mas a nível nacional, campeonato português, foi esse o jogo mais marcante para ti? Não, foram muitos jogos marcantes, né, no Porto. Foram 6 temporadas e sim, eu consegui ganhar muitos títulos. Então não posso nomear um momento. Foram vários momentos maravilhosos. Sim, sim, foram muitos momentos bons. Foram 13 títulos, né, então é difícil você escolher um. Foram muitos títulos. Foram. Olha, Rui, mas este título é uma época inacreditável, não é? Esta época comandada por André Villas-Boas foi uma época inacreditável, e eu, como adepto, ainda era mais novinho do que sou, porque ainda sou novinho, não é? Mas eu vivi isto de uma forma intensa como adepto, inacreditável, porque era uma equipa que ganhava a tudo e a todos, ganhou tudo o que havia para ganhar, mesmo naquela eliminatória que o Fernando falou da taça, em que até parecia que o Porto podia estar eliminado da taça, conseguiram ir lá e virar essa eliminatória. Ou seja, para mim, eu acho que eu consigo colocar essa temporada como das mais especiais quanto adepto, fácil, muito fácil. Tu já eras um pouquinho mais velho, não é? Mas para ti é igual, não é? Hã? Para ti é igual, não é? Para mim é igual. Olha, e aconselho-te uma coisa, Miguel. Tenta ver aí no host, a ver se tens alguma presença mais para nos fazer companhia. Sim. Porque eu creio que temos... Espera aí, que acho que estou aqui com um convidado especial. Espera aí, acho que vou consegui-lo colocar aqui. Sei lá, isto agora... Mister! Opa! Espetáculo! André Villas-Boas. Olha só as figuras que juntaram aqui. Ah, claro, aplaudir o Mister, não é? Claro. E bem. Claro. André, consegue-nos ouvir? Consegues ouvir-nos? Só conseguimos... Alguém está a ouvir o André Villas-Boas? Eu para já ainda não estou. Não, não. Mas já o conseguimos ver. Ouvir é que ainda não, mas ver... É ver, assim. Ver já ouvimos. E ele já vos viu. Ele vai tentar entrar de novo. E já teve... Agora não é puxada de saco esse bater palmas, não é o Futi, é o Fernando, porque agora já não conta. Acho que ele entrou e apagou a luz aí.
Vamos tentar daqui a pouco colocar aqui André Villas-Boas novamente, que era o treinador dessa temporada incrível, e acredito que vocês os dois guardam muito carinho, quer da equipa técnica, quer dos vossos colegas de equipa dessa altura, não? Fernando? Não, claro que sim, pelos títulos que conquistamos é impossível você... Essa temporada foi marcante, foram três títulos importantes, acho que de quatro possíveis a gente ganhou três, então com certeza está marcado na vida de cada jogador, de todos os treinadores, foi um ano maravilhoso, um ano marcante. Olha, eu vou colocar aqui já algumas imagens desse jogo, para também vocês irem comentando, do jogo, não é? Do jogo em si, não da festa. Do que é que vocês se lembram, Futi? Podes começar tu, que o Fernando acabou de falar. Desse jogo, quais é que achas que foram os momentos marcantes dessa partida? Não, eu acho que... Primeiro também destacar a Helton, esse jogo, o Helton... foi muito importante para nós, porque tive paradas importantíssimas dentro do jogo. Começamos a ganhar, acho que... E o Roberto também, o Futi, o Roberto também foi importante aqui neste gol. O Roberto também foi importante, porque tive um falhanço importante aí na jogada de Guarín, que não sei. E eu lembro que pronto, que o Mister falava que tínhamos que tirar a baliza, porque o guarda-redes... não tinha muita confiança, não é? E pronto, aconteceu isso, que começamos a ganhar muito cedo e começamos a ter muito o balão. Depois chegou o penalti que pronto, aí marca a Saviola. Mas depois tivemos na partida a chance de fazer o gol e controlamos o jogo. Tínhamos uma equipa muito completa. A verdade que era muito complicado que o Benfica ganhasse esse jogo. Eu também acho que o penalti do Benfica não foi penal, não. Achas que não foi penalti do Benfica? Aquele lance com o Otamendi? Não. Não, não foi forçado. E eu vou-te também, quando viramos, Fernando, quando viramos no 3-1 para a taça, 15 dias depois, estava 3-0 e há um lance do Saponaro também aqui, assinalado penalti, que é o 3-1, que esse também não é seguramente, não é? Esse de maneira nenhuma. O Saponaro, eu me recordo que o Saponaro no jogo ficou revoltado. E porque realmente não era penalti, só que a gente teve que acalmar ele porque a gente precisava dele na continuação do jogo, mas realmente esse também não foi penalti. Olha, nós vamos tentar fazer novamente aqui uma ligação. Olha, se vamos ver se agora dá. Vamos ver se agora dá. Se o Mister André Villas-Boas consegue falar connosco. O homem de tecnologia não consegue conectar-se, estamos fodidos. Conseguem ouvir? Agora sim. Ah, bom. Sim, sim. Bom. André, bem-vindo ao programa. O que dizer Obrigado. A estes dois craques? Opa, só boas memórias dele. Outro dia também falei com o Chile um bocadinho, o Fernando também. Saudades deles, pá. Eram cinco estrelas. Era uma equipa boa. Oh, André, era uma equipa, como eu dizia há pouco, que não precisava ter muitos portuenses para ter muita mística portuense e portista, não é? A mística conseguiu, o clube conseguiu, e tu também como treinador, que foi muito importante, porque a transportavas, transmitir essa mística a estes jogadores que não eram nascidos no Porto, não é? Sim, tinha muita mística, mas também tinha muita vontade de vencer, sabes, Rui? Foi tudo muito fácil. Tirando a pré-época, que a gente sofreu um bocadinho, foi tudo muito mais fácil. Desde o primeiro jogo da Supertaça, acho que foi o momento chave, sabes? Transformou tudo e todos. Mais crença no processo, mais animação. Quando a gente jogou com o Benfica, era o Benfica todo poderoso, não é? E essa vitória foi, não só a vitória, mas também a exibição, permitiu-nos muita coisa, porque aí a crença ficou absoluta e depois a cada jogo. Os primeiros jogos ainda foi difícil, o Fernando até marcou um golo depois contra o Benamar, segunda jornada. E não é normal, né? Não é normal nada, pô. E depois lá engatamos e pronto, foi o coletivo, o espírito deles, a qualidade deles fez a diferença. Era uma equipa 5 estrelas, rodeada de um ambiente excepcional, e muito unidos, sabes? Muito unidos uns com os outros. Ainda se pegavam bastante, muitas vezes ainda se pegavam. É culpa dele. É culpa dele, o Fernando também tem culpa.
Eu tô falando, não foi eu que fiz o ringue. Não foi eu que fiz o ringue. Foi eu. A gente mandou fazer um ringue, pá, porque eles andavam sempre a batatada uns com os outros. Oh, André, mas destes dois, né, do Fucci e do Fernando, quem era o mais problemático? Nada, olha, o que aconteceu? O Fernando, pronto, assumiu logo a titularidade. O Fucile, para ele, comigo, foi um bocadinho mais azar, porque o Saponaro voltou bem, o Fucile vem do Mundial, penso que chega um bocadinho já durante a pré-época, mais tarde, que foi aquele Mundial que o Uruguai fez muito bem. E depois o Saponaro joga a Supertaça e o Fucile sempre a puxar, empurrar. Houve uma altura que a gente discutiu muito forte no gabinete do Mister, mas depois, olha, sempre com bom espírito. O Álvaro lesiona-se à volta de fevereiro, se não me engano, e o Fucile começa a jogar à esquerda e muito bem. Se não me engano faz 11 ou 10 jogos da Europa League, mas também depois começa a ter uma parte mais proativa no campeonato. E à esquerda muito bem, isso ajudou-nos, porque foi a lesão do Álvaro e do Emílio, e o Fucci, como grande senhor, manteve o nível. Mas é verdade que a gente teve uma grande discussão, lembro perfeitamente, uma grande discussão no nosso balneário, que ficou bem resolvida, porque o Fucci tem esse espírito de lutador e não baixar os braços. Não, para qualidade, o Mister era um craque, porque ele tem essa qualidade, tem a simpatia, que ele te convence, é um psicólogo, está a saber? E quando falas com ele, não consegue chatear-te, é impossível chatear-te com ele. E eu lembro que eu falava com o Mister, eu chegava do Mundial, e claro, chegava do Mundial, o Uruguai havia feito um Mundial do caralho, e eu, para mim, chegar sempre a ser titular e começar e ficar na bancada era muito difícil. Claro. Mas sempre tratou a todo mundo por igual. Não era por mim, sino com todo mundo. Se tu não estavas al 100%, tu ias embora. Ou seja, ibas para a bancada. Não importasse quem era quem jogasse. Tá sabendo? Então, tratava a todo mundo por igual. E fazia sentir a todo mundo alegre, sentia feliz. E por isso todo mundo deu o seu melhor. Por isso o treinador que é, não é? Que eu acho que tinha que estar treinando a outra equipa muito, muito, muito melhor, mas pronto. Putinho, não diga isso, Putinho. Olha que os do Marcelo são... Tem que estar entregando não dá para convidar o Fucci para estas coisas, que isto é que não dá é para convidar o Fucci para ir a Marselha agora. Não, mas tem razão, sabes? O que nos uniu também ali neste grupo, naquele ano, foi também essa frontalidade, sabes? É verdade, e as coisas serem sempre ditas. As pessoas, por exemplo, eu há bocado brincava com esta situação das zangas entre eles, mas essa era a realidade, percebes? Não havia hipocrisia, não havia jogo de bastidores. A malta, quando se sentia com raiva, expressava-se, percebes? E tinha relações de frontalidade e exprimia os seus problemas face a face. Hoje, agora por vir aqui o Fernando, lembro-me, Mister, nesta caminhada, foi a última derrota, o mês de Abril é perfeito, tem 7 jogos, 7 vitórias, 2 com o Benfica, 3 da Liga Europa, todos por 5, Spartak 2 vezes Villarreal, 3-2 ao Sporting, 3-2 ao Portimonense. Mas antes disto, a última derrota que o Porto tinha tido, porque depois fez 14 vitórias seguidas, foi com o Sevilha em casa, sendo que na primeira mão tinha ido ganhar 2-1 a Sevilha. E o Fernando, que agora está no Sevilha, e sente aquilo que é o empurrão dos sevilhanos em casa, sabe bem que ter ganho, e esteve lá como jogador do Porto, esse é um momento muito importante para a Liga Europa também, que sim, é sim, essa sim. Vitória em Sevilha, não é? Sim, esse jogo foi muito difícil, pá. Eu, se não me engano, esse jogo a gente sofreu a bem sofrer. E eu acho que esse jogo foi mais difícil da eliminatória. Da seleção também, não é? Foi a eliminatória mais difícil. Em casa até começamos, quer dizer, o Fabiano marca logo o golo. Não jogamos mal, mas pá, foi um jogo muito competitivo. Fora que fizemos os dois golos muito bem e mantivemos a disciplina. Mas foi dos jogos em que mais defendemos. Acho que defendemos mais do que Villarreal fora de casa, por exemplo. Que também foi complicado. Também era difícil porque o Sevilla tinha um equipaço. Era uma equipe muito qualificada e a gente conseguiu ganhar aqui. Mas em casa nós sofremos bastante. Eu me lembro que a gente chegou no balneário muito triste,
E aí o Mister e o Antero falaram, não, nós passamos, vamos para cima, mas a gente ficou muito triste por perder em casa, a gente estava acostumado a ganhar todos os jogos, e viemos ganhar aqui em Sevilha, e depois perder em casa, para a gente foi uma chateação. Mas depois a gente percebeu que tinha passado a eliminatória. Ó, Mister, já falámos aqui de vários jogos, mas naturalmente o que estamos aqui para falar é este da Luz. Já o falaste, é o jogo de uma carreira, principalmente para ti, não o escondes. Hoje, 9 anos depois, olhando para aquilo que se passou no pós-jogo, há um momento que escolhas ainda no relevado ou no balneário da festa? Da festa, olha, lembro-me do abraço do Puga e do Antero, que quase fiquei com falta de ar. Apá, agarraram-me com uma força. Sabes que eu já te expliquei esta história uma vez. Eu zanguei muitas vezes com o Zé Mário, que ele agarra-me sempre nas vitórias, agarra-me muito. E eu fico descontrolado, porque a pessoa está emocionalmente descontrolada, não é? Epá, o Antero e o Puga, pá, sabes, eu tinha vontade muito de entrar no relvado e correr para os jogadores, percebes? E correr na direção dos adeptos e dos super que estavam lá a apoiar-nos. Epá, e uma prisão, olha, juro-te, foi um dos momentos mais tocantes, porque, sabes, forte emocionalmente, sentir aquele abraço, o poder daquele abraço e o significado daquela vitória. E não só isso, Rui, há aqui um fator que a gente não se pode esquecer, que é, pronto, além das injustiças com o Hulk e com o Saponaro, além do que representou a vitória na Luz e ser campeão na Luz, foi o Benfica não ter sido campeão no Dragão no ano anterior. E no ano seguinte juntar-se também essa oportunidade foi, para nós, foi algo de especial, o evitar e depois o conseguir. Foi olha, André, enquanto estás aqui connosco, eu também gostava que vocês vissem juntos algumas das imagens da festa, porque se calhar já não vêm há muito tempo. Vou tentar colocar aqui algumas, vocês todos no balneário. Não vou meter som porque o som não é, epá, não dá para meter, não dá. Mas eu gostava que vocês também revivessem isto um pouquinho aqui com estas imagens. Epá, vão aparecer todos vocês a festejar, muito animados, de uma vitória épica. E André, vai comentando o que vais vendo, talvez. Foi muito bom, pá, foi muito bom. Pois é, houve aí um ou outro que fez a dança da chuva, o balneário, o Fernando pai, fez uma dança. Eu acho que foi um momento de mais euforia na minha vida, porque eu sou uma pessoa muito tímida, pai, e eu aí me exaltei, dancei, fiz tudo que poderia. Foi especial, foi. E já daqui a pouco vamos ver aí o Fernando a dançar. Futi, onde é que andavas aqui? Eu já estava a pegar uma ducha porque estava morto, não conseguia mexer as pernas. Foi um jogo muito duro, foi muita tensão também. Um jogo que a gente se jogava muita coisa, sabíamos que se ganhássemos éramos campeões e pronto. E por isso foi muito festejado também. Aquele Varela e o Hulk a dançar. Oh, Fernando, quem é que dançava melhor? Eras tu, o Varela ou o Hulk aqui? Não sei. Pô, pai, eu sou péssimo a dançar. Eu me coloquei aí é porque eu tava muito feliz mesmo. Mas o Varela e o Hulk dançam muito bem. Agora eu, o Roland. Olha. Parece que engoliu um cabo de vassoura. Mas não mexe a cadeira. Espetacular. André, o que é que te faz lembrar de tudo isto? Há aqui muita coisa que não vai ser mostrada, né? A festa que continuou muito para além disso, não é? Destas imagens, que sentimentos é que isto te faz reviver? Até porque tu hoje fizeste um post emocionado no teu Facebook sobre esta vitória. O que é que isto te faz reviver, esta festa no balneário? Opa, sabes que parece que foi há pouco tempo, sabes? Já passaram 9 anos e as memórias estão muito vivas. E são momentos especiais. Foi o que eu gostava de dizer nesse pequeno post que eu fiz. Isto continua a ser o momento mais alto da minha carreira, percebes? Que é ser campeão nacional pelo teu clube de coração. Foi realmente especial. Depois nós viemos também no autocarro, todos a cantar, chegamos à Alameda do Dragão bem recebidos. Portanto, foram momentos muito emocionantes. Sem nunca desligarmos, depois foi muito curioso porque nunca nos desligamos da vontade de terminar o campeonato invencíveis, sabes? E arranjamos essa motivação após isso
para continuar, mas momentos muito especiais. É o primeiro campeonato do Futebol Clube do Porto invencível. Até então, o Porto nunca tinha conseguido fazer um campeonato sem derrotas. Fez 3 empates neste campeonato e tudo o resto foram vitórias. Foram 27 vitórias, 3 empates. Mas eu acho que tinha sido feito, Rui, com o Cisca. Não, o único sem derrotas do campeonato, tal como conhecemos, tinha sido o rival em 72, se não estou em erro, André. E o Porto foi o primeiro, digamos assim, deste formato de campeonato. Sim, claro. É, portanto, depois no ano a seguir teve continuidade, porque o Vítor também faz claro, um ano sem sem derrotas, mas com o claro. Dobro dos empates na altura, claro. Foram 6 empates. Claro. Sim, senhor. Muito bem, mister. Olha, foi uma surpresa boa, acho que eu, para o Futebol e para o Fernando. Um grande abraço para esses dois. Saudades deles. Te quero, André! Te quero! Beijo, amigo! fiquem seguros e em casa. Muito bem. Muito bem, André. Obrigado por estarmos aqui. Obrigado. Um abraço. Tudo de bom, Marcelo. Um abraço, mister. Vamos aqui continuar a conversa. E o mister falou aqui de um momento que o Futgile também já falou e que o Fernando também viveu, que teve a ver com aquele ano anterior e, portanto, que valoriza mais isto. No ano anterior, o Benfica podia ter sido campeão na penúltima jornada no Dragão. Inclusive, o Futgile é expulso nesse jogo a determinada altura e o Porto consegue ganhar 3-1, o empate servia ao Benfica, e o Porto conseguiu que o Benfica, o professor Josualdo na altura também foi expulso, e o Porto conseguiu evitar que o Benfica fosse campeão nesse jogo. Tudo isto também na preparação do jogo vos veio à memória, não é? A possibilidade de fazerem aquilo que eles não conseguiram fazer. Podes começar, Futi. Eu lembro desse jogo, sim, verdade? Eu fui expulso, eu me lembro que eu acho que fui mal expulso, mas pronto, ficamos com 10 jogadores e Porto ficou a jogar melhor ainda. Eu lembro que estava a ver o jogo... ficou a jogar melhor ainda, final, ok. Sim, começou a jogar melhor ainda, estava no antidoping, porque tinha que fazer o antidoping, aí estava a ver o jogo, e quando faz o gol o Belucci, o Tecla... comenzamos a ganar, pronto, ahí ya sabíamos que el campeonato ya estaba perdido, mas esa sensación de ganar el derbi, de que Benfica no consiguiese salir campeón ahí dentro de nuestro recinto, ya para nosotros no era una tarea cumplida, mas estábamos con la mente y el alma tranquila, ¿no? De que eso había acontecido. Fernando. Eu me lembro que esse ano foi um ano muito complicado para nós, porque a gente não sabia que tinha uma equipa muito boa, com muita qualidade, só que com o acontecimento que teve da suspensão do Hulk, que era um jogador importantíssimo para nós, e também com a suspensão do Saponaro, isso desequilibrou mentalmente a equipe, foi muito complicado. E no ano seguinte, sim, aí no ano seguinte a gente sabia que tinha que ser campeão de qualquer forma, porque... A gente tinha passado por tudo isso nesse ano, sabendo que a gente tinha uma equipe muito melhor do que o Benfica e que a gente, numa situação normal, a gente ia ser campeão, entendeu? Mas por passar tudo isso, acabamos perdendo o campeonato e aí, no ano seguinte, a gente colocou tudo que tinha dentro de campo e aí foi o que foi. Foi um ano... Ô, Miguel, falava Mourinho. Mourinho falava isso. Em situações normais, éramos campeões. Em situações anormais, também. Porque, olha, Rui, o que eu ia falar aqui diz, é diz, que Miguel, diz. O que também foi anormal, agora claro, agora nós até brincamos com isto, não é? De ligar a rega, apagar a luz, mas Futgile e Fernando, qual foi a vossa primeira reação quando vocês viram que, sei lá, que o Benfica não queria muito que vocês festejassem ali, né? E estava a tentar estragar a festa, mas em vez de estragar, só aumentaram. Qual foi a vossa reação quando perceberam isso? Risada, estamos a rir. Não acreditávamos que hubiesen desligado a luz. Mas é verdade, estamos a ver agora estas imagens. Ó. É hermoso, e ficou mais lindo ainda assim. Não, ficou marcante, né? Porque
o estádio chama Estádio da Luz. Eles apagam a luz, aí ficou marcado na história de todo o futebol português. E, porque já era campeão dentro da luz, ainda apagam a luz, aí foi realmente marcante, foi muito bom. Olha, alguns de vocês subiram ali à baliza ou não? Não era nenhum de vocês que estava ali em cima da baliza, pois não? O Fernando era seguro. O Fernando estava em cima da baliza? Não, eu não estava. Não, acho que não. Estavam ali alguns jogadores. Uno cuando llega a Porto sabe que tiene que ganar siempre, salir campeón, pero no es normal. Hay que colocar en la cabeza de las personas que no es normal salir campeón siempre y ganar todo siempre y que todo sea lindo, de flores. No es así, no es normal. Hay jugadores que no salen campeón nunca en su vida y no conseguimos en un club tan grande como Porto salir tantas veces campeón. Yo lembro que salía campeón de la Taza de Portugal. Y después la Supertaza y después Campeonato Portugués. Y era como sentir, ya era normal ganar, mas sí. no es normal salir campeón. Y después lembrar y revivir esa situación, uno fala, qué lindo haber vivido eso. Oh Miguel, agora repara, o que o Futsi estava a dizer, não se pode ser campeão sempre, mas este ano tem. O jogo que o André Villas-Boas falava há pouco, que foi o início da temporada, 2-0 ao Benfica na Supertaça, quando ninguém apostava nada no Porto, depois da pré-temporada em que tínhamos perdido um torneio em Paris. E o Benfica, na altura, era mesmo aquilo que dizia o Mister, como equipa toda poderosa. Tem esse 2-0. Tem os 5-0 no Dragão, na primeira volta. Tem campeão na Luz a 3 de Abril. Revira a volta da Taça depois de perder 2-0 em casa, 3-1 na Luz em Abril. Sim. 5-1 ao Villarreal. Final da Taça da Liga Europa com o Braga, 1-0. Final da Taça de Portugal com o Vitória, 6-2. 4 títulos e tudo isto. Se a gente pudesse destruir isto ao longo dos anos, era excelente, não é? Repara só este ano o que é que significou para estes dois jogadores, estas conquistas todas, não é? Futsi, Fernando, esta foi a equipa, sei lá, o balneário mais confiante que vocês já tiveram, ou não? Conseguem dizer isso, Fernando? Eu, na minha visão, sim. Pelos jogadores, pela qualidade que tinha. Se formos olhar individualmente, vai ver que são todos jogadores de altíssimo nível. E depois a gente tinha uma coisa que era fundamental e muito importante para a gente ser campeão, que era o espírito que a gente tinha do ano passado, a revolta, e depois sim. A humildade de cada um. Aí você já tem a qualidade que cada um tem individualmente. Depois somar isso tudo junto, todos com muita humildade, querendo ser campeão, aí facilitou bastante. E depois, chegando o Villas-Boas e passando muita confiança para todos os jogadores, todos tendo seu papel para desempenhar, não só os 11, mas jogavam todos, e todos que entravam muito bem. Então foi muito mais fácil depois a gente fazer a temporada que a gente conseguiu fazer. Futsi, também concordo. Sim. Estoy convencido también que si el equipo hubiera ficado formado y no hubieran salido jugadores para la Supercopa, yo acho que contra el Barcelona la gente no perdía. También que había que contar esa tasa también, que la gente no fue con el 100% de cómo había jugado la Liga de Europa. Y sí, pero yo acho que fue el equipo con más personalidad, con más juego. Yo creo que salíamos en campo y sabíamos que íbamos a ganar. Yo lembro que jugamos en Rusia también, jugamos con Neve y jugábamos bien también, o sea, era muy confiable el equipo. Y acreditamos cada uno en Puch, yo me lembro que cuando a gente ia jugar na Luz contra o Benfica, a gente estaba no hotel, a gente dizia, vamos ganhar, não precisa, só vamos fechar aqui, não vamos tomar gol, mas vamos fazer gol, vamos ganhar. Então a gente tinha essa mentalidade, era de não, sabe, vamos ganhar. Não sabia de quanto, se era 1-0, 2, mas vamos ganhar sempre, vamos ganhar. E não importasse o rival que tínhamos em frente, tínhamos que ganhar, mesmo com, como falou Fernando, com o Sevilla, que tinha um equipaço também, a gente sabia que éramos melhores e dentro do campo tínhamos a bola, o Fernando pegava a bola e não perdia a bola nunca. O Guarín, o Freddy también, o Tamendi, o Rolando también, o Sapunar, o Álvaro, que yo
jugábamos todo, la verdad, todo el mundo. Y el que no jugase bien y el que era un poquito fraquinho, los demás potenciaban para que fuera mejor. Así que era imposible perder tampoco. Ya, no había jugadores fracos en esa equipa. No había jugadores, claro. Olha, Rui, deixa-me só aqui aproveitar também para convidar as pessoas a fazer perguntas. Já estão a fazer perguntas nas redes sociais, podem mandar perguntas para o Fernando ou para o Futsila, o que vocês quiserem saber. Eu também vou escolher aqui, se for assim uma pergunta que eu também veja é muito descabida, não vou fazer, mas façam perguntas que vocês estejam curiosos para saber aqui sobre estes dois craques, enquanto vou aqui pesquisar sobre estas perguntas. Que saudades, que mais é que têm saudades? O que é que sentem mais saudades do Futebol Clube do Porto, Fernando? Posso começar por ti. Ah, nossa, eu muitas coisas. Eu, sempre que eu tenho alguma folga, algum momento aqui para poder passear, eu vou ao Porto, né? Eu tenho casa aí, em Vila Nova de Gaia, então estou sempre por aí. É uma cidade que me marcou, tenho amigos, pessoas que realmente gosto bastante. Então, é um clube que vai ficar marcado na minha vida, com certeza. É uma cidade que eu pretendo morar no Porto. Vamos ver. Sério? É engraçado, Fernando, porque há muita gente, né? E tá claro, estou a tirar os portugueses da equação. Há muitos brasileiros, há muitos argentinos que, quando vêm cá jogar no Futebol Clube do Porto, depois acabam até por querer ficar cá a morar. Por que é que achas que isso acontece? Ah, é uma cidade muito, muito acolhedora, as pessoas são muito boas, depois você tem a comida que é muito boa, o clima também te ajuda bastante, e depois é muito cômodo você viver no Porto, porque é uma cidade que não é muito grande nem tão pequena, você não encontra muito trânsito, é uma cidade que se locomove muito fácil, entendeu? Depois é a comida também que é muito boa, e as pessoas, isso faz muita diferença. E depois o clube é a cidade, né? Então... Miguel, e a vizinhança, porque se tem casa em Gaia, o Fernando é nosso vizinho, não é? Portanto, a vizinhança também é boa, não é? Fucci, de que é que tens mais saudades? Do Porto e do Futebol Clube do Porto? De Porto ou de la noite? A noite, saía a Fernando, lembra que antes era... O presidente mandaban a Sandro a noite a ver si salíamos a alguna discoteca, a ver si nos íbamos a danzar por ahí. Era Porto tiene todo, acho yo. Yo tengo, es mi segunda casa, mi segundo país. Tengo mis amigos, tengo personas que yo quiero mucho dentro de Porto. Bueno, conozco a todo el mundo, ya... Já, obviamente que mudaram os jogadores, mas já está todo mundo aí. É a mesma coisa, já fui há pouco tempo. Mas eu também, se eu hubiese arranjado uma portuguesa, já estava casado e tido filhos aí, morado aí, tranquilo. Mas não consegui, porque as mulheres estão todas meio malucas. Em Portugal, em Uruguai, está todo mundo maluco já. Olha, Fuchi, eu vou-te lançar a primeira pergunta. Até para ver se não dizes mais nada. Olha, Fuchi, aqui o Kiko Gouveia 70 está a perguntar qual é o teu melhor golo no Futebol Clube do Porto. Eu acho que isso é fácil de responder. Sim, tenho dois. Mas tenho muitas assistências. O que passa na assistência tem que contar como gol também. Claro, claro que sim. Mas eu lembro o penalti em um jogo amigável contra a Cagliari, com Gesualdo Ferreira. Espera aí, então espera aí. Espera aí que eu tenho imagem disso, eu tenho essa imagem. Sim. Vou colocar aqui, enquanto tu falas, deixa-me ver aqui. Eu mato-te, não é? Sim, mas foi culpa de... Estás a falar disto aqui? É isto. Sim, foi culpa de Lucho e Lisandro, porque falavam para mim que não tinha sacos para fazer a cavadinha. E se eu fizeste, fazia, né? A cavadinha, se fazia a cavadinha, me convidavam a jantar onde eu quiser. E olha os olhos. Mas o Gesualdo me falou, Fuchi, eu vou deixar tirar o penalti. Mas tira o penalti sério. Se tu fazes alguma merda, nunca mais vas a chutar um penalti. Já sabes, não? Isso foi antes de chutar. Eu falei, Mister, tranquilo que vou chutar bem. E pronto, quando chuto assim, o Mister ficou maluco. Queria matar-me.
olha, tu a festejar ali, a apontar. Estavas a dedicar isto a quem? Era... A Lúcio e Lissandro, que não acreditavam que eu podia fazer isso. Olha, vou-te aqui fazer outra pergunta. Deixa-me ver. Olha, aqui a Daniela Cabral está a perguntar o que é que te fez vir para o Futebol Clube do Porto, na altura que assinaste pelo Porto. Eu não era para ir a Porto, era para ir a Boa Vista. Porque o Mister Gesualdo estava em Boa Vista, não? E ele me chamou para ir para a Boa Vista. E quando saiu... O Fernando já voltou, né? Estás aí, não estás, Fernando? Sim, eu estou. Ok, é isso. Casa de... E quando foi lá do Porto, o Gesualdo mandou vir para Porto. Tive sorte de chegar ao clube mais grande de Portugal. Muito bem. Fernando, também já tenho aqui algumas perguntas para ti. Deixa-me ver aqui uma boa. Deixa-me cá ver... Olha, deixa ver, aqui está pessoal a dizer para tu voltares, isso é normal, há pessoas que têm saudades tuas aqui no Porto, não é? Deixa ver o que é que... Também já te fiz esta pergunta, o que é que sentes mais saudades do Futebol Clube do Porto? Também te pergunto quando é que vais voltar a jogar no Futebol Clube do Porto. Olha, tem aqui a dizer, qual é a tua opinião sobre os adeptos do Futebol Clube do Porto? Acho que isto é uma boa pergunta. É o Tiago Almeida que está a perguntar. Qual é o quê? Qual é a tua opinião sobre os adeptos do Futebol Clube do Porto? É o Tiago Almeida que está a perguntar. Do mundo. A minha afinidade com o Futebol Clube do Porto é muito grande. E sempre que eu vou ao Porto, eu sou muito bem tratado. Pá. E é por isso que eu vou muitas vezes. É por isso que eu quero morar no Porto. Pá. Quando eu caminho aí com minha família, é um tratamento VIP. Eu me sinto já um português desde pequeno. Então, eu tenho uma relação muito boa, não só com o clube, mas com toda a cidade do Porto. Olha, está aqui o Sparta, que é o nickname, Sparta, assim, um nickname de guerreiro, que está-te a perguntar qual é o segredo para tanto desarme que tu fazes? Qual é o segredo? Ah, é um trabalho contínuo, todos os dias, e principalmente tendo o Gesualdo como treinador. Foi uma pessoa um treinador que me ensinou bastante, porque você vem de uma escola brasileira, a gente trabalha muito técnica, dribles, essas coisas, mas quando você chega em Portugal e pegar o Gesualdo, ele te ensina posicionamento, te ensina como você tem que estar dentro de campo e depois facilita para você estar mais perto do seu adversário e poder tirar as bolas que eu sempre tiro. Então foi um dos treinadores que me ajudou bastante, não só eu, mas o Futile, o Falcão, o Hulk, todos vão dizer a mesma coisa. E são dois jogadores, Miguel, são dois jogadores que chegam muito jovens ao Porto, o Fernando e o Fucci, logo ali depois de completarem 20 anos, e os dois apanham o professor Gesualdo Ferreira, e muitos sublinham isso, que em termos daquilo que foi a aprendizagem de um e de outro, o Luxo até diz que o professor era chato, colocando-lhe aspas, porque era muito repetitivo naquilo que eram os movimentos que deviam fazer um e outro. Mas não tiveram logo a entrada direta na equipa, nem um nem outro. O Futsal aproveitou um deslize do Bozíngua para começar a jogar e jogou contra o Hamburgo na Liga dos Campeões a primeira vez, mas o Fernando ainda teve vida mais difícil, porque o Fernando, no primeiro ano de Futebol Clube do Porto, faz a pré-temporada e é emprestado ao Estrela da Amadora, só depois é que regressa, porque na altura era o Paulo Assunção que estava basicamente com aquela posição 6 garantida. Como é que foi isso, Fernando? Foi difícil porque o Paulo Assunção tinha um estatuto muito grande dentro do Futebol Clube do Porto, era um jogador que todos os jogadores dentro do plantel gostavam muito e um jogador com muita qualidade, então era muito difícil substituir ele, mas a partir do momento que ele saiu eu vi que havia um espaço para poder entrar, aí facilitou bastante, apesar que as pessoas tinham muita dúvida, né, por ser um jogador desconhecido, muito novo, muito franzino, poder ocupar o espaço que Paulo Assunção tinha deixado, mas consegui, aos poucos fui me adaptando, aos poucos fui crescendo dentro do Futebol Clube do Porto e depois consegui fazer uma temporada muito boa. Aí esse ano me marcou bastante porque foi o meu primeiro título aí, foi onde tudo começou. Então é uma coisa que realmente me marcou aí esse primeiro ano no Futebol Clube do Porto. Ó, Fucci, como é que foi a tua adaptação ao Futebol Clube do Porto? Aí alguma coisa no teu micro, Fucci, que está a fazer um ruído constante, eu não sei, parece umas teclas a bater, eu não sei o que é, eu vou cortando e colocando, mas dá para ouvir.
Não sei se queres. Te... Acho que dá, mas é assim um barulho que eu vou notando. Mas não é nada, né? Ninguém está a clicar em teclas, pois não? É um ruído não. De telemóvel. Eu acho que não. É só um ruídozinho que vais notando, mas diz. Minha situação foi diferente, porque eu chego de... O Fernando vem do futebol brasileiro, que é muito diferente, um jogo mais técnico, já o jogador brasileiro tem outra qualidade, não é? Nós somos mais, um pouquinho mais guerreiros, e bem, temos técnica, temos que trabalhar muito. Eu, quando chego a Porto, vi que era muito complicado, os jogadores que tinha eram com muita qualidade. O nível era alto, sim. Claro, eu chego a Porto e vejo isso. Eu chegava ao treinamento e me ia para o hotel, lembro, saía chorando do treino. Eu saía chorando do treino porque não... eu pegava a bola e já me tiravam a bola do pé. Iba a fazer uma recepção e a bola se me ia. Até a grama era diferente. Era tudo muito diferente do que eu jogava, não é? Sim. E pronto, e todos os dias eu começava a pensar o que tinha que fazer para superar essa situação. E pronto, e era o que sempre falava Gesualdo, era repetição. Todos os dias era meia hora de recepção orientada, de passe da bola, que o Lúcio falava que era chato, não é? Era todos os dias, era pum, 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 pum. Eu chegava aí, era, não, quero jogar ao futebol, quero demonstrar que eu sou bom, estás a ver? Sim. Mas esses pequenos detalhes eram o que te fazia melhor quando ibas a jogar, não é? E pronto, aí foi que começou a adaptação e tive a sorte, como falou o Rui, que o Rui sabe tudo, o Silva teve um problema aí no balneário e pronto, eu aproveitei essa situação. Se não, não sei se eu jogava, porque é verdade, tinha o Silva. Eu cheguei como lateral direito e não era lateral esquerdo. Sim. E o Silva, na verdade, tinha uma qualidade impressionante, um jogador que... rápido, técnico, e eu não veía situação nenhuma que não jogasse, só quando ele quisera, que estivesse cansado, eu jogava. E pronto, houve essa situação que pronto aproveitei e fiz um bom jogo contra Hamburgo em Porto, que a gente ganhou 4-1. E o Gesualdo não tinha como tirar-me, depois jogamos contra o Benfica, a gente ganhou. E depois Gesualdo não tinha como tirar-me e me falou se eu jogava por lateral esquerdo. E eu falei, sim, mister, eu jogava também por lateral esquerdo. Oh, Rui Fucci, corrija-me se eu estiver enganado. Isto de tu jogares à esquerda acabou por te dar mais oportunidades na seleção do Uruguai, ou não? A titular. Também, sim, claro, porque em Uruguai também não tinha laterais esquerdos, já é muito difícil hoje em dia ter laterais, tanto direito como esquerdo, e no Uruguai passava a mesma situação e comecei a jogar por essa banda. Por esse lado, claro. Aliás, hoje, se tu vires, ó Miguel, mesmo na construção dos plantéis, às vezes, quando o lateral direito, e o Futsilio fez um bocadinho escola nisso também aqui no Porto, quando o lateral direito faz bem o lateral esquerdo, às vezes tens só três laterais, dois direitos e um esquerdo, como o Porto, por exemplo, tem hoje, o Manafá faz também o lado esquerdo se necessário, como antes o Porto tinha o Ricardo Pereira, que fazia igualmente o lado esquerdo, caso o Alex Telles não possa jogar, e o Futsilio acontecia um bocadinho isso, era o Marek Cech na altura, inicialmente, que jogava à esquerda, e o Futsilio também fazia o lateral esquerdo, e às vezes, com um jogador como o Futsilio, tu poupas uma posição no plantel, com apenas três laterais, consegues fazer as duas posições, não é? Daí a utilidade de um jogador como o Futsilio. Ó Fucci, tu já acabaste a carreira? Já não vais jogar mais? Sim, eu acho que não vou jogar mais. Se bem ainda consigo jogar. Olha, o Fernando está a rir. Boa, não sei, né, Fucci? Não tem último, filho, não tem nada, né, Fucci? Último, sim. Agora eu tenho que ficar gordo. Com o coronavírus, tenho que ficar a comer só em casa. No, más treino, más gusto de treinar y cuidarme siempre, más último equipo fue ahí en España. Sí. Y pronto, y decidí voltar para aquí porque el entrenador pegaba un equipo que es nacional, ¿no? De Montevideo, y pronto tuve unos problemas con... no tuve problemas en realidad, la dirigencia que está ahora no me quería, un dirigente de Ayueo. E não consegui voltar à Nacional, que era onde eu queria terminar minha carreira.
e saíram equipes para eu jogar, mas não queria sair de aqui do Uruguai, queria ficar aqui, não sair de... Meus pais já têm 70 anos, olha, se lhe acontece alguma coisa, eu não estou aqui. E queria estar aí, claro. E quero estar aqui, e pronto. E agora, nada, como não saiu o de Nacional, fiquei sem jogar. Também não me quita o sono, já logrei muitas coisas, agora não vou fazer a diferença, como faz o Fernando agora, que ganha muito dinheiro ainda. Já vou falar com o Fernando sobre isso, tem calma. Pero não, estou feliz, estou contento. Vejo futebol e digo, pá, posso jogar ainda. Pá, pero sim. Não. Olha, Fucci, se te der vontade de jogar, o Porto tem uma equipa que é o Futebol Clube Porto Vintage, não sei se sabes, que é dos mais velhinhos, que já acabaram a carreira. Quando quiseres aparece que podes jogar no Futebol Clube Porto Vintage, quando isto estiver tudo bem. Tenho que... Mandei Raul e o Bocinho que estão a jogar ali. Como se chama? Jogas com eles, vai jogar. Se quiser, jogas com eles. Claro. Sim, fácil. Olha, Fernando, tu continuas a jogar a grandíssimo nível, né? Estás no Sevilha agora. Fernando, para ti, imagina, na próxima temporada, se calhar jogar contra o Futebol Clube do Porto, seria um jogo muito difícil para ti enfrentar o Porto? Ah, sempre é. Eu tive a oportunidade de jogar contra o Galatasaray, contra o Porto, e a verdade é que meu treinador no Galatasaray percebeu que eu estava um pouquinho emocionado. E começou toda semana a cobrar de mim. Falar, não sei se eu vou colocar você para jogar, não sei, estou sentindo que você tem um amor muito grande pelo Porto e tal. E aí eu tive que falar para ele, olha, eu tenho uma relação muito forte com o Futebol Clube do Porto, realmente. Joguei muitos anos lá. As pessoas, quando eu chegar lá no Dragão, realmente as pessoas vão me abraçar, vão me acolher. Vai ser uma coisa realmente especial. Mas hoje eu defendo o Galatasaray para fazer o meu trabalho e bem feito, entendeu? Claro. Mas é claro que vai ser um momento especial para mim. E depois eu tentei realmente não me emocionar e tentei não transparecer isso. Mas foi uma coisa muito difícil. Quando o treinador, não sei se ele fez de propósito ou não, o treinador do Galatasaray, mas ele mentira. Não era normal ele me tirar dos jogos. E esse jogo ele mentira. E o Dragão todo começou a bater palma. E aí eu tentei não me emocionar. Porque se eu me emocionasse, depois a torcida do Galatasaray, que é muito grande, ia me cobrar aquilo, entendeu? Então eu bato palma um pouco mais discreto, mas ali a minha emoção foi muito grande. Depois no balneário eu vivi, eu falei, nossa, depois eu até falei com minha esposa, eu poderia ter me emocionado, vivido aquele momento que é especial. Sim. Mas também estava pensando no clube que eu defendia e acabei não me emocionando e não mostrando muito o que eu estava sentindo. Claro, até porque tu tens muitas épocas no Futebol Clube do Porto. Eu estou a tentar aqui meter alguns momentos dos títulos que festejaste, não é? Aqui já estavas a ser entrevistado pelo James Rodríguez. Oh, estás aí num dos campeonatos que ganhaste. Este é o campeonato do momento Kelvin. É a última jornada, depois em festa. Está aí o Liedson, não é? Sim, está aqui o Liedson também na festa. Só com uma perna conseguiu fazer o passo para o Kelvin fazer o golo, Fernando. Eu me lembro muito bem, por isso que eu digo, são muitos momentos bons, são muitos momentos espetaculares dentro do Futebol Clube do Porto, então, assim, tem momentos que te marcam mais, claro, mas, por exemplo, esse momento do Kelvin também é uma coisa impressionante, marcante, e, entendeu? Então, são momentos maravilhosos demais com o Porto, é uma relação espetacular com este clube, e realmente está no meu coração. Oh Miguel, deixa-me só contar uma curiosidade que aconteceu comigo, claro. e com o Fernando, se calhar o Fernando já não se lembrará. No momento que Kelvin, o Fernando tinha saído do relvado, que tinha-se lesionado no tornozelo, e estava numa salinha com gelo, a fazer gelo, e com o massagista. E eu fui buscar o casaco, estava um, e eu não vi o golo do Kelvin, eu estava naquele momento a ir àquela sala buscar o casaco dos 120 anos para a Flash Interview. Lembras-te, Fernando? Lembro de tudo, pá. Nós assistimos ao golo pelo barulho. Nós primeiro ouvimos o barulho do estádio e depois é que vimos na televisão, com um atraso normal. Festejei com o Fernando e com o staff que ali estava, festejamos todos. A seguir fui a correr com o casaco para a Flash Interview, mas a alegria foi tanta que o Fernando estava em tronco nu naquela altura, tirou-me o casaco, levou o casaco do Mister, do Vítor Pereira, para dentro, que era um casaco de 120 anos, levou o casaco para dentro do relevado e festejou com esse casaco. Depois andava eu à procura do casaco para o Mister e não sabia onde é que ele estava até o descobrir no Fernando.
eu me lembro que eu entrei a coxear, eu estava com o tornozelo, tinha torcido o tornozelo no jogo, e entrei a coxear todo contente, porque realmente a gente não esperava, já estava no final do jogo, já faltava um ou dois minutos, e quando quer o Marco uma... Olha, o Fucci agora é que foi à casa de banho, acho que ele agora decidiu ir à casa de banho. Olha, Fernando, enquanto o Fucci não volta, eu queria te ler aqui mais algumas perguntas. Está aqui o Miguel Magalhães a perguntar, na tua opinião, fizeste várias épocas no Futebol Clube do Porto e talvez seja uma missão ingrata, mas quais foram os melhores jogadores, ele pergunta-te, que jogaste no Futebol Clube do Porto? Quais foram os grandes craques que tu podes escolher que jogaste junto no Futebol Clube do Porto? É difícil isto, eu sei. É muito difícil porque as épocas que eu tive no Porto, o Porto era um clube que tinha sempre jogadores de muitíssima qualidade. Se você for recordar o meu primeiro ano no Porto, os jogadores que mais se destacavam eram o Bruno Alves, o Almeré. Olha, voltou o Fute. Só para avisar. Então, Fute está de volta. Jogadores de muita qualidade, o segundo ano igual aí. O segundo ano chega Falcão, chega o Belucci, jogadores. Depois, no ano que a gente foi campeão na Liga Europa, muito mais jogadores, chega o João Moutinho. Então, não dá para você nomear um ou outro, mas são, depois disso, vem o Alexandre, vem o Danilo, o Jackson Martínez. Ah, tanto, então, né? O Porto sempre teve jogadores com altíssimo nível, de muita qualidade. Por isso, era muito fácil você conquistar os títulos que a gente conquistou no Porto. Olha, Fute, enquanto foste à casa de banho, tem aqui um adepto do... Não, eu tava, o microfone estava mal, agora também. E agora está bem, né? Sim, sim, também está bem agora. Foi na casa de banho, Fute? Está bem agora? Agora mereceste isso, não é? Disseste que o Fernando foi à casa de banho, agora olha. Olha, estava aqui um adepto do Futebol Clube do Porto a perguntar ao Fernando quais tinham sido os grandes craques que ele tinha jogado no Futebol Clube do Porto. O Fernando disse para aí uns 20, não é? Porque foram muitos. Se eu te perguntasse a ti isto, quem é que te vem à cabeça logo assim de grandes craques que jogaste no Futebol Clube do Porto? Ufa! Eu cheguei na época que estava Vitor Bahia. Consegui jogar com Vitor, com Pedro Emanuele. Sim. Pedro Emanuele, jogadores extraordinários, não é? Que ganharam tanta coisa no Porto também. Que mais? Eldar Postiga, o Eldar também. Jogadores. Quaresma, quando eu cheguei, estava Ricardo também. Para mim, Ricardo foi fantástico. Foi um dos melhores jogadores que vi em minha vida, jogar com ele, não é? Sí. Y después nada, después el Porto que consiguió la Liga de Europa también, como consiguió Viro Fernando, tenían todos mucha cualidad, estaba João Moutinho, estaba mismo Fernando, Guarín, todos jugadores de selección, ¿no? O sea, todos con, sin duda, con, claro. Con mucha cualidad. Y esa es la diferencia que Porto siempre tiró de las demás equipas, ¿no? Conseguir jugadores nuevos. Y explotarlos para que sean mejores, ¿no? Y conseguir que fueran a la selección. Ainda mejor. Sí. Así que nada, esos fueron los jugadores que yo te falé. Raúl Meirales. Raúl Silva. Raúl Meirales, sí. Sí. Ah, si consigo, si falo, mucho. Bruno Alve, por favor, que me olvido de Bruno. Sim, agora se esquece de alguém, já viste? Agora se esquece. O Bruno é Superman. O Bruno ainda joga, puto, Bruno. Ele chegava na Lua. Increíble. Saltaba y llegaba a la luz. Era increíble lo que saltaba ese animal. Y salta. Y salta, el animal. Y ainda joga y va a estar con nosotros. Pepe, ¿verdad? Ucateca. Un Pepe que ainda está a jugar. Un Pepe está ahí. Pepito también. Un fenómeno. Além de todo, grandes personas, ¿eh? No son jugadores, sino que grandes personas. No pasa solo por jugar a la bola, sino que todos teníamos una relación de balneario excelente. Y por eso es que fico feliz por ter vivido esas cosas ahí. Espetacular, olha, foi uma conversa espetacular. Nós estamos a ficar já um pouquinho sem tempo. Bah, acho que eu e o Rui adoramos ter-vos aqui nesta conversa, foi espetacular mesmo. Eu, como adepto de Futebol Clube Porto, então foi uma alegria incrível. Eu, quando eu acompanhei os vossos títulos, era novinho e eu vibrava isto como adepto, porque era uma loucura. Vocês eram craques, eu idolatrava-vos. Por isso, estar aqui para mim é um sonho realizado nesta conversa. Muito obrigado aos dois por terem estado aqui connosco.
Meus amigos, Gucci, Fernando. Beijo, Leandro. Tchau, velho. Obrigado, obrigado. Olha, e quando quiserem voltar, estão à vontade. Claro. Quando quiserem voltar. Só me chama aqui, que eu estou à disposição sempre aqui. Esta é uma janela aberta para vocês, para estarem connosco. Provavelmente ao longo do mês vamos voltar a conversar sobre outros jogos e sobre outros momentos. É isso. Abraço grande. Não, abraço. Quando aparecer no Porto aí, eu aviso. Combinado. Muito bem. Cabo esperando. Um abraço a todos aí. Grande muito abraço. Obrigado. Muito obrigado, Fernando. Obrigado, Fucci. Obrigado. Fucci já foi embora primeiro. Rui, mais uma conversa sempre especial, não é? Que estou aqui, ainda por cima, com estes dois animais. Super pessoas, não é? Nota-se Vilas Boas também. E com o Mister, não é? Nota-se bem porque é que os grupos têm sucesso. Nota-se bem, por exemplo, quando falamos com os jogadores de hoje, porque é que se recuperam de momentos menos bons e conseguem ter força para isso. Esta equipa não teve um início nada fácil, porque teve uma pré-temporada difícil, mesmo este ano que estamos a falar, e depois limpou tudo. Portanto, há que ter, acima de tudo, também grandes jogadores combinados com grandes pessoas para se conquistar grandes títulos. Espetáculo. Mais uma conversa. Amanhã voltamos, não é, Rui? Vá, até amanhã. Amanhã voltamos com mais dois convidados top. Muito bem. Até amanhã, Rui. Até amanhã. Já te vou tirar. Lá se foi o Rui. E até amanhã a vocês, esportistas, amigos, amantes de futebol. Foi mais uma conversa espetacular. Nós voltamos amanhã para mais um episódio do Futebol Clube do Porto em Casa. À vossa espera, hein? Aí desse lado. Não nos faltem, que nós também vamos estar aqui amanhã. Até amanhã.